Nick. Bonito pra sua cara, né, Nick? Sua mãe chama você, né, Nick? Sua mãe chama você. E você nem aí pra sua mãe, rapaz. Rapaz. Isso é coisa que se faça, rapaz. Essa vida que você quer, rapaz. Hein? Só dorme. Rapaz. Essa vida que você quer, Nick? Hein, Nick? Rapaz. Como pode, rapaz? Hein? Ei, bonitinho. Hein, safadão? Isso é conversa, Nick. Nick, vamos passear? Vamos passear? Vamos? Só essa vida, né? Hein, safado? Safadão.